eterno, abençoado seja para sempre o seu nome, o seu glorioso nome. Escreveu com a sua mão, Zahor Etion HaShabbat LeKadishot. Lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. É o que eu desejo a todo o povo da Teshuvá espalhado pela face da terra. Shabbat Shalom, que o Eterno te abençoe e te guarde. A você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Nessa tarde de Shabbat, para Parashá Haazinu, vamos fechar com chave de ouro. Vamos fechar com chave de ouro com esse estudo maravilhoso do Yom HaKippurim. Nós estamos a quase 24 horas do início desse dia muito especial para a humanidade, desse dia muito especial para todo ser humano. É a sétima festa da Torá. O Eterno instituiu 8 festas na Torá, 8 festas. Pesach, Matzot, Bikurim, Shavuot, Yom Teruah, Yom HaKippurim, tá faltando uma, vamos lá, Pesach, já sei qual é que tá faltando, Pesach, Matzot, Bikurim, Shavuot, Yom Teruah, Yom HaKippurim, Sukkot. Mas tem 7, falta uma. É o Shabbat. O Shabbat é o primeiro, é a primeira festa. O Yom HaKippurim é a 7ª festa de acordo com o manual das festas que se encontra em Vaikra, Levítico, capítulo 23. O capítulo 23 de Levítico, Vaikra, Sefer Vaikra, o capítulo 23 é o manual de todas as festas do Eterno. Parashá Emor. Então, nessa tarde, vamos fazer um breve estudo sobre o Yom HaKippurim, a festa do Yom HaKippurim, o dia das expiações. Eu trazer para vocês as explicações com textos bíblicos. Vamos fazer um estudo totalmente de acordo com a Escritura, 100% de acordo com a Escritura. Vamos ver o que significa o Yom HaKippurim, os textos onde ele aparece, o que é este dia, para que serve esse dia, por que observar, por que celebrar essa festa, quem deve celebrar essa festa. Tudo isso nós vamos ver e no final traremos algumas dicas, alguns detalhes, como também abriremos para vocês, passaremos para vocês exatamente a programação da festa, os horários, como a festa será celebrada, tá bom? Abra o seu coração. Abra o seu coração nesse momento para ouvir a voz do Eterno. Você que se preparou durante toda a semana, desde o Yom Teruah, você que se preparou toda a semana, e você que ficou sabendo agora, então abra o seu coração para você entender essa festa. E se você desejar, se você quiser, se você desejar do fundo do coração, não porque todo mundo está falando, não porque todo mundo está celebrando, mas se você desejar do fundo do coração celebrar essa festa, aqui estamos disponíveis para juntos com vocês celebrarmos. Aqui vocês vão encontrar um pedaço de pão, como diz a canção que eu coloquei ontem à noite. Aqui vocês vão encontrar sombra e águas do poço. Vamos lá, gente. Yom HaKippurim. O Eterno fale ao teu coração nessa tarde. Yom HaKippurim. Dia, Yom, dia, Ha, O, A, Os, As, Do, Da, dos, das. Artigo definido. Yom HaKippurim, dia das expiações. Kippur quer dizer expiar.
Kipurim, expiações. Muito bem. Também conhecido como Yom Kippur. Yom Kippur, sem ter o artigo definido e o Kippurim no singular. Porém, nunca jamais na Escritura Sagrada aparece Yom Kippur. Nunca. Não há um texto na Escritura Sagrada que traga a terminologia Yom Kippur. Não há. Sempre a Escritura trará Yom HaKippurim no plural, expiações. No plural, é algo coletivo, não é coletivo. E de todas as transgressões. Vamos lá. Quando se fala de Kippurim, que é um pouco diferente do termo que muita gente conhece essa festa é bem conhecida como Yom Kippur, né? Todo mundo conhece como Yom Kippur. Mas por que passaram a chamar essa festa de Yom Kippur? Passaram a chamar essa festa de Yom Kippur para diferenciar o termo de outra celebração muito comum entre o povo de Israel, chamada Purim. Está vendo aqui? Purim. Veja que Kippurim e Purim é a mesma escrita. A diferença é o Kaf. Está vendo o Kaf aqui, a primeira letra? Então, essa festa aqui, Purim, está vendo? É uma festa, Purim. A festa que a gente celebra antes de Pêssar, quando a gente faz memória do que ocorreu quando o povo de Israel estava na Babilônia e através da rainha Esther, Hadassa, lembra? Houve uma grande libertação porque o povo estava marcado para morrer. Purim. E o nome da festa agora? Yom HaKippurim. Quando se fala de Purim, a gente lembra de alegria, não é? A festa de Purim não é uma festa alegre? Muito alegre, não é verdade? A gente chega até a se fantasiar, a colocar a fantasia, para lembrar que a rainha Esther, ela se fantasiou, entre aspas, ela escondeu a sua origem. Mas a festa do Yom HaKippurim é completamente o contrário de Purim, porque na festa de Yom HaKippurim nós somos nós mesmos. Nós tiramos as máscaras. Nós nos despimos. Nós somos nós mesmos. Nós abrimos completamente a nossa alma, despimos a nossa alma, despimos a nossa vida. Na festa de Purim é muita alegria. Na festa de Yom HaKippurim é tristeza. A alegria é mudada, é trocada pela tristeza, pelo choro. Na festa de Purim nós comemos, nos alegramos, nós bebemos, comemos, nos alegramos. Na festa de Yom HaKippurim nós não comemos, não bebemos e não nos alegramos. Porém, há algo em comum nas duas festas, tanto na de Yom HaKippurim como na festa de Purim. Lembre-se, em Purim, por exemplo, do jejum que fez, que estabeleceu Esther. Esther estabeleceu um jejum. Havia uma amargura no meio do povo, pois eles estavam marcados para morrer. E houve um jejum coletivo. E eles alcançaram, enfim, a libertação, a vitória. Talvez por causa disso, os sábios do passado tenham preferido chamar a festa de Yom Kippur para diferenciar um pouco da festa de Yom HaKippurim. Mas vamos
entender o que significa essa festa, o que significa esse termo. Vamos usar todas as nossas ferramentas que temos disponíveis. Vamos começar pela gemátria. A palavra Kipurim possui valor numérico 350. Vamos ver. 20 mais 80, 100. 100 mais 200, 300. Mais 10, 310. Mais 40, 350. Me consiga palavras que possuam o mesmo valor numérico que aparecem na Escritura Sagrada para que possamos comparar com a palavra Kipurim. E aí, com essas palavras, nós poderemos ter alguns detalhes que farão a gente entender melhor o significado dessa palavra. E entendendo o significado dessa palavra, poderemos entender também o significado, obviamente, da festa. Porque para você entender alguma coisa, primeiro você precisa entender a palavra, o significado. A partir disso, você vai entender a festa. Tem gente que chama Yom HaKippurim de dia do perdão, mas a palavra Kippurim significa expiação. Tem a ver com perdão? Tem a ver com perdão. Tem a ver com perdão. Mas não é... Que tipo de perdão é esse? Olha, eu te ofendi, me perdoe, ok, tudo bem. A palavra Kippur é cobrir, é espiar. É muito além de um pedido de desculpa, é expiação. Tem a ver com sangue, tem a ver com sacrifício, entendeu? Vamos lá. Trago palavras aqui com o mesmo valor numérico, 350. Vamos tentar entender. Yassem, 350, tá vendo? 10, 310, 350. O que significa Yassem? Ficar desolado. Ficar desolado. Também significa definir, marcar, fazer. Definir, marcar, fazer. Outra palavra. Mearam significa nudez, coisa nua, coisa despida, mearam. E é exatamente Yom HaKippurim. Não há máscaras como no Yom Kippur, no Purim, diferente. Somos nós mesmos. Não há o que esconder do Eterno. Muito pelo contrário, nesse dia nós queremos é nos expor, é confessar os pecados, é vasculhar a nossa alma, a nossa mente, o nosso coração e colocar tudo para fora, tudo para fora. É fazer uma limpeza geral. É nos examinar totalmente. Examine cada um a si mesmo. Outra palavra que tem o mesmo valor numérico, safir. Safir, em hebraico, sapir, quer dizer safira, uma pedra preciosa, uma das pedras preciosas. O que é que isso tem a ver com Yom HaKippurim? Uma pedra preciosa, exatamente. Primeiro, este dia é uma pedra preciosa para nós. É uma pedra preciosa. É um dia no ano, uma vez no ano. Vocês vão ver como é importante esse dia, que ele é uma das festas, uma das poucas festas, que o Eterno define como Shabat. Existem três festas que aparecem antes do manual das festas. Três. Curiosamente, essas três são chamadas de Shabat. Três das oito festas, três aparecem antes do manual das festas. Bem definida, bem definidas. Pesach,
Yom HaKippurim e o próprio Shabat. Vai haver alguma menção de Sukkot ou de Shavuot? Vai, obviamente que vai. Mas não tão definidas como Pessah é bem definida, com todos os seus detalhes em Shemot, capítulo 12, como também em Bereshit, em Gênesis, capítulo 19, faz uma menção, não é bem definida, mas faz uma menção a Pessah. Mas em Shemot 12 é bem definida, com todos os detalhes. Yom HaKippurim aparece em Vaikra, capítulo 16, para achar a Haremot bem definida, com todos os seus detalhes. E o Shabat, desde a criação, desde o princípio, é a que mais aparece. Logo em Bereshit, capítulo 1, capítulo 2, depois vai aparecer bem definida em Shemot, capítulo 13, se não me engano, capítulo 13, ao sair do Egito e tal. Bom, é uma pedra preciosa, até porque nós somos para o Eterno como pedras preciosas, é por isso que Ele estabeleceu esse dia para nós. Do lado de cá, vamos ver três do lado de cá. Shen. Shen. Shen quer dizer dente. Shen. Não Shem, nome. Shen, dente. O que é que dente tem a ver com Yom HaKippurim? Dente é igual a dente. Olho é igual a olho. Nefesh, tahat, nefesh. Alma é igual a alma. Ou seja, neste dia, nós precisamos da expiação ou das expiações. Precisamos pagar, quitar, cobrir as nossas dívidas, seja em relação ao Eterno, seja em relação ao próximo. Por isso que é chamado dia do perdão, né? Mas melhor seria dia dos perdões. Tanto o perdão, tanto buscar o perdão do Eterno, como também do próximo. Outra palavra, afar, afar, 70 mais 80, 150 mais 200, 350, o mesmo valor numérico. Afar quer dizer pó, o pó da terra, terra seca, cinzas, sujeira. Olha que interessante, afar, afar, pó da terra, terra seca, cinzas, sujeira. Tudo isso tem a ver com Yom HaKippurim. No Yom HaKippurim, nós nos colocamos como pó. Somos pó. Somos frágeis. Nós viemos do pó da terra. Nós nos humilhamos. Nós afligimos a nossa alma. As cinzas têm a ver com luto, porque este dia não é um dia de alegria, é um dia de luto, é um dia de tristeza, é um dia de luto pelos pecados, um dia que ficamos de luto o tempo inteiro até o final, para que toda a sujeira da nossa alma possa ser expiada. Outra palavra, retzim, retzim, retzim quer dizer firme, retzim, firme, firmeza, estar firme. O que é que isso tem a ver com Yom HaKippurim? Firmar o quê? O que é que temos que deixar firme nesse dia? Firmar a nossa alma, firmar o nosso pacto com o Eterno, a nossa aliança com Ele, firmar a expiação, é o que há de mais precioso para nós, a purificação. Também a 350, a palavra parou, parou é faraó. O que é que isso tem a ver com Yom HaKippurim? 80 mais 200, 280 mais 70, 350. O que
que o faraó tem a ver, né? Quando a gente fala de faraó, o que que a gente se lembra? Em primeiro lugar, a gente se lembra de quê? Quando fala faraó, a gente se lembra de quê? O povo de Israel no Egito. As crianças sendo jogadas no Nilo. O que mais? O confronto entre Moshé e o faraó, Mosé, as pragas sendo lançadas. Eu me lembro de algo muito interessante que está na Parashá Bo, entre, se não me engano, capítulo 10, se não me engano, capítulo 10 de Shemot. Lá na Parashá Bo, nós entendemos um princípio muito interessante. A questão do endurecimento do coração. As pessoas têm na mente que, na verdade, o Eterno endureceu o coração do faraó e que foi por causa disso que o faraó não deixou o povo sair. O faraó não deixou o povo de Israel sair porque ele era mau ou porque ele queria ter mais escravos, não liberar os escravos. A gente pensa nisso, porque alguns textos dizem isso, que o Eterno endureceu o coração do faraó. Mas quando a gente estuda Parashá Bo, e vocês que estudaram conosco, vocês se lembram disso, na verdade, está bem detalhado na Torá que 6 vezes o faraó endureceu o próprio coração. Incrivelmente, palal pacad, você planta, você colhe. 6 vezes depois, o Eterno endureceu o coração do faraó. 6 vezes primeiro o faraó endureceu o seu coração, está bem detalhado na escritura. E na 6ª vez, pronto, foi o limite. O Eterno agora passa a endurecer o coração do faraó. Então, quando eu vejo essa palavra junto com o mesmo valor numérico de Kipurim, o que eu quero dizer para vocês é: não endureçam o coração de vocês nesse dia. Muita gente se fecha para esse dia. Muita gente ignora esse dia. É impressionante. Este dia não é um dia religioso. Esse dia não é um dia de uma religião, não. É escritura sagrada. É o dia mais importante para o ser humano. A quem interessa a não celebração desse dia? A quem interessa que o ser humano ignore esse dia? Só há alguém muito mal, para desejar que esse dia seja ignorado, e é exatamente o adversário das nossas almas. Quando você ignora esse dia, você ouviu o conselho do ímpio. É uma escolha, né? Bom, tem outra palavra. A última aqui que eu trouxe para vocês é Natsir. Natsir tem a ver com Netzer. Você sabe, Netzer, o broto, é ser preservado. Né? Natsir é ser preservado, é estar preservado. É não ser destruído. É preservar a nossa alma. A diferença básica de Yom HaKippurim para Purim, para a festa de Purim, essa palavra aqui, Tzom quer dizer jejum, Tzom, jejum. Essa é a diferença básica, isso é o que divide, né? Isso é o que separa uma festa da outra. O nome é muito parecido, mas o som, o jejum,
é o que separa um do outro. Uma é extrema alegria, a outra é extrema tristeza. Uma você se alimenta, a outra você come, você se alimenta. Inclusive, um dos detalhes do Purim é você enviar comida para o próximo. Está escrito. Enviar comida para o próximo. Em Yom HaKippurim é completamente o contrário. É um dia de desolação, de tristeza, de som, jejum. E quando fala jejum, sem dúvida nenhuma, é um dos itens mais marcantes, eu diria, do Yom HaKippurim, o jejum, sem dúvida nenhuma. Esse, sem dúvida, é o único dia de jejum que o Eterno exige. Nenhum outro ele exige. Porque, na verdade, o tzom, o jejum, é algo extremo. É uma aflição de alma. É afligir a sua alma, é afligir o seu corpo, que obviamente se você aflige o seu corpo, você aflige a sua alma. É negar o que há de mais básico para a sobrevivência humana, o comer e o beber. Jejum, tzom, é uma extremidade, é algo extremo, que atenta, entre aspas, contra o funcionamento normal do ser humano, da vida humana. Rejeitar a comida e a bebida é, sem dúvida nenhuma, se você está, claro, com fome, né? Por um longo período, você precisa comer. Mas você com fome e você rejeita comer e beber, isso é o que há de mais extremo para o seu corpo, para a sua alma. É o que a escritura chama de afligir a alma. Aflição da alma. Som, sem dúvida, é uma coisa extrema. E por isso tem que ser feito sempre de forma muito responsável. Quando fazemos um tzom, quando fazemos a própria palavra hebraica nos diz que é exatamente algo extremo, algo excepcional. Você precisa de um motivo. A pessoa não pode fazer jejum sem motivo nenhum. Estou falando de jejum, esse jejum de pelo menos um dia inteiro, por exemplo. Não é você ficar 4 horas, 5 horas sem comer e dizer que isso é um jejum. Não o jejum aqui da palavra tzom, que normalmente é de 24 horas, de um dia inteiro. Você precisa de um motivo para isso. Qual o motivo que você tem para fazer, para afligir a sua alma? Qual o motivo? Tem que ter algo realmente muito importante para isso. É estar revoltado com alguma coisa, com alguma situação. No caso do Yom HaKippurim, qual é a revolta que temos? O que é que temos de tão extremo para fazer, para chegar ao ponto de afligir a nossa alma? Os pecados. Os pecados. E quando falamos pecados, não seja tão egoísta de imaginar que trata-se somente dos seus pecados. Porque o Yom HaKippurim é um dia coletivo. Coletivo. Não só os seus, mas o de toda a sua família. Não só os da sua família, mas o de toda a sua nação. Não só o da sua nação, mas de todo o mundo. Sempre foi, desde o princípio, um jejum coletivo. Um dia coletivo de expiação. A gente não pode pensar somente na gente. Ah, eu não tenho tanto pecado assim. Não é só você. Entenda. É um dia para clamarmos pelos pecados de toda a nação.
da nossa nação, aonde vivemos, aonde moramos, aonde usufruímos. Mas não só da nação que moramos, que usufruímos do espaço, do lugar, mas das nações que estão próximas a nós e também das que estão distantes de todas. Pelos nossos pecados, pelos pecados da nossa parentela. Isso é Yom HaKippurim. Por isso é dia das expiações e não dia da expiação. Não é um dia individual, apesar que teremos o nosso momento individual, apesar que teremos cada um de nós buscar o eterno desse dia, mas sempre pensamos no coletivo. Entenderam? Por isso é no plural, não no singular. Você quer entender um pouco mais sobre jejum? Assim como eu fiz com o Yom HaKippurim, eu vou trazer também com a palavra de sono. Valor numérico 136. 90 mais 6, 96, mais 40, 136. Bom, essas palavras para você aqui. Vou começar com essa. Motz. Olha que interessante. Motz. Motz significa espremer, oprimir, apertar, até sair o líquido, sabe? É isso que quer dizer motz. É dessa palavra que vem mitz. Mitz em hebraico é suco. E suco é o quê? Você espreme a fruta, não é isso? Mitz tapuzim, suco de laranja. Mitz tapurim, suco de maçã. Mitz tut sadé, suco de morango. Mitz tut, suco de amora. Mitz agavaniot, quem gosta? Tem gente que gosta. Suco de tomates. Mitz agavaniot, suco de tomate. Mitz duvidevanim, tive o privilégio de tomar lá em Israel. Mitz duvidevanim, suco de cerejas. Mitz rimonim, eita, que é muito gostoso, hein? Suco de romãs. Mitz, espremer, oprimir, apertar. Tzom, jejum. Você é espremido, você é oprimido. Agora, tem uma outra palavra também muito interessante, que é a palavra nof, muito conhecida nos dias de hoje em Israel. Se você vai, por exemplo, lá em Haifa, a linda cidade de Haifa, tem uma avenida chamada Nof Yafé. Nof Yafé. Nof Yafé. Fica próximo aos Jardins Bahá'í. É uma coisa linda aquele lugar. Nof significa elevação, altura, paisagem. Nof Yafé, quer dizer, uma paisagem bela, bonita, algo elevado, altura. E é exatamente isso, o tzom, o jejum. É um momento que serve para nossa elevação, para elevar a nossa alma, que está oprimida, que está abatida, que está espremida, que está afligida. Porque quando nós nos humilhamos, humilhe-se e o Eterno te levantará, te exaltará. Os humilhados serão exaltados. Vou deixar essa terceira palavra para o final. Quero ver a última aqui. Kol. Kol quer dizer voz. Kol, voz. E o que o tzom, o jejum é? Uma voz. É a nossa voz. É o nosso brado. É o nosso grito. É como se a nossa alma tocasse o shofar. O Yom HaKippurim começa com o toque do shofar e termina com o toque do shofar.
E quando iniciamos e quando ouvimos o toque do shofar, nós entendemos que nada pode vir à nossa boca, nem água, nem comida. A nossa alma será afligida. E quando a alma é afligida, é como se a alma tocasse o shofar, gritando e bradando para o Eterno. O jejum é isso, é uma voz, é um grito de desespero, é algo muito extremo. Não faça jejum por qualquer coisa. Não faça desse maravilhoso instrumento algo comum e simples. Fazer por fazer. Só faça se tiver algo muito extremo. Se você estiver numa situação muito extrema. Quem sabe uma doença, quem sabe uma cura, algo extremo que você está vivendo. E não há nada mais extremo do que isso, gente. Os nossos pecados, a purificação da nossa alma, o perdão dos pecados. Sem dúvida, o tzom, o jejum, é algo muito marcante, não é o principal, não é o principal, sem dúvida nenhuma, mas quando se fala de Yom HaKippurim, sem dúvida é uma das coisas mais marcantes desse dia, não há dúvida disso. Tanto que nos escritos nazarenos, nos Ketuvim Natserim, em Atos capítulo 27, verso 9, em Atos 27, verso 9, Yom HaKippurim é chamado o dia do jejum da purificação, ao pé da letra. Né? O dia do jejum da purificação. Em Atos capítulo 27, verso 9. Então, você observa como... Na época, o que marcava de fato aquele dia era o jejum, como é até hoje. A última palavra que eu deixei por último aqui, que é a penúltima que eu trouxe aqui, eu deixei por último de propósito, é a palavra que nós vimos semana passada na Parashá Nitzavim. Eu disse a vocês ontem à noite que iria trazer hoje à tarde. Associada à palavra Tzom, que está associada ao Yom HaKippurim, está a palavra Tzema. Tzema. Tzema quer dizer algo ressecado, uma condição ressecada, sede, desidratação, sem água, sequidão, algo seco, ressecado. É exatamente uma das coisas, um dos maiores obstáculos para se fazer um tzom, um jejum. Porque o jejum bíblico não tem nada a ver com alguns jejuns, entre aspas, que são feitos por aí. Tem gente que fala, eu vou fazer jejum, eu não vou comer, só vou beber água. Isso, gente, isso não é tzom, isso pode ser qualquer outra coisa, menos jejum. Eu vou fazer jejum de Coca-Cola. Isso não é jejum, entendeu? Jejum é ficar sem comer nada. É afligir a alma. Sem comer nada, absolutamente nada. E sem beber nada. Mas é muito interessante essa palavra aparecer com o mesmo valor numérico de jejum, porque temos esse texto. E esse texto vem muito a calhar novamente nesse momento de Yom HaKippurim, muito, é muito importante esse texto. Semana passada falamos sobre a raiz da amargura. Se existir essa pessoa, quando ela ouvir estas palavras e se abençoar no seu coração, dizendo, Shalom haverá para mim, ou seja, eu não preciso buscar o perdão, porque o perdão já existe para mim. É automático. Eu já estou livre de tudo. Será? Será?
misericórdia, mesmo que continue com o meu coração endurecido, e esse é o grande problema, como vimos ontem à noite, o coração de pedra, coração endurecido, para que eu seja tomado e irrigado, acabando com a minha sede, ou seja, tirando de mim a situação de semear, sedento, seco. E vimos a conclusão no verso 19, que o Eterno não perdoará a pessoa que agir dessa forma. Não perdoará. Vamos começar no capítulo, você já entendeu um pouco sobre Yom HaKippurim, pelo menos a terminologia da palavra. Vamos em Vaikra, capítulo 16, verso 29, Parashá, Acharei Mot, depois da morte. Depois da morte dos filhos de Aaron, Nadav e Avihu. Então vamos lá. Surpreendentemente, no capítulo 16, verso 29 em diante, surpreendentemente, antes do manual das festas, o Eterno vem e traz esta festa no final desse capítulo 16, que é um capítulo extremamente enigmático. Para mais informações, procure no nosso canal a Parashá Acharei Mot. Vocês vão ver do que eu estou falando. Não cabe falar nada disso agora aqui, por causa do tempo. Vamos lá. Vou ler o texto. Verhaita lachem, lechukat olam, e se tornará para vocês por regulamento permanente, ou, se você quiser, eterno, que é muito melhor. Verhaita lachem, e se tornará para vocês, lechukat olam. Então, isso aqui nós já temos uma definição para o Yom HaKippurim. Se é que aqui está falando do Yom HaKippurim, vamos ver. Seja lá o que está falando no capítulo 16, verso 29 de Levítico, trata-se de um regulamento eterno, então nunca acabará, nunca terminará. Bachodesh Hashivi, no sétimo mês, olha só, Beasor Lachodesh, no décimo dia do mês, No décimo dia do mês. Nós estamos hoje no oitavo dia do mês. Daqui a pouco, quando terminar o Shabat, adentraremos no nono dia do mês. No sétimo. Isso eu estou falando de acordo com o calendário do Eterno. Não tem nada a ver com o calendário gregoriano. Daqui a pouco, ao pôr do sol, adentraremos no nono dia do mês. O nono dia, ele começa ao pôr do sol desse Shabat, agora, ao pôr do sol, terminando o Shabat, entrará no nono dia. E quando é que o nono dia termina? Ao entardecer do dia de amanhã, do domingo. Adentrará, sim, ao décimo dia. Te'anu, afligireis, é uma ordem, tem um shurek aqui, ó. É imperativo, te'anu, futuro, por causa do tav, que não faz parte, te'anu, afligireis, et nafshoteichem, as vossas almas, não os vossos espíritos, viu? As vossas almas.
Vehal malachá, e todo trabalho, lota assu, não fareis, não produzireis. Não se pode celebrar o Yom HaKippurim trabalhando, não faça isso. Se você não conseguiu dispensa no trabalho, não vai ficar de jejum no trabalho. Você não pode nesse dia estar trabalhando. É o que diz o texto bíblico em todas as vezes que aparece o Yom HaKippurim. Essa proibição é expressa. É como um Shabat, entendeu? Por isso que a gente sempre traz, e logo traremos, a partir da próxima semana, nós já traremos o novo calendário para vocês, desse ano que já começou, com as datas de todas as porções semanais, como também como a data de todas as festas bíblicas, incluindo o próximo Yom HaKippurim. Se é que vai chegar lá, né? Se é que teremos, né? Se o Eterno não estabeleceu o seu reino, Baruch Hashem. É o que nós aguardamos e acreditamos. Mas já deixaremos marcado. Será naquele dia. Então você tem um ano para se programar para isso. Como fizemos no ano passado. Deixamos, já tem um ano esse calendário. Em todos os vídeos que sempre colocando. Tem lá o link para você fazer o download de todos, de toda a tabela das porções e das festas também. Todo o trabalho não fareis. Ha-ezrach, o natural da terra, verhaguer, hagar betorrechem, e também o estrangeiro que vive no meio de vocês. Não importa se ele é natural, só pode quem tem sangue, quem nasceu, não. Tanto vocês, como também o natural da terra que está no meio de vocês, que faz parte do povo, que segue, que obedece, que tem o Eterno, o Todo-Poderoso, abençoado seja o seu nome, como único Elohim existente. E tem a sua Torá como única fonte de ensino e de instrução. Ahat Torá, uma só Torá. Verso 30. Veja, não estamos no manual das festas. Ainda não está no manual das festas. Isso é antes. Ki Bayom Hazé, pois neste dia, e daí vem o nome Yom HaKippurim, pois neste dia, e raper, caper, kaf, pe, iresh, cobertura, cobrir, espiar. Pois neste dia haverá aleihem sobre vocês. O quê? Expiação sobre vocês. Haverá expiação sobre vocês. Para quê? Letarrer, para purificação, para serem puros. Etchem, para vocês serem puros. Mikol, de todos. Hatoteihem, de todos os seus pecados. Lifnei Adonai, diante do Eterno, Titharu, serão por diante do Eterno, não diante dos seres humanos, das religiões, do Eterno, é diante dele, foi ele que marcou esse dia, não é uma religião qualquer. São cinco proibições que aparecem nos sábios, nos escritos antigos, nesse dia. Comer e beber, lavar-se, tomar banho, se lavar, perfumar-se, ou no mundo antigo, ungir-se com óleo, calçar sapatos de couro, que no mundo antigo era algo luxuoso, hoje ainda é, né? Determinado.
Você tem um sapato de couro, é luxuoso, né? É mais caro do que os outros, né? Calçar sapatos de couro e relações conjugais, relações sexuais. Essas são as 5 proibições. Porém, o que é que está faltando aqui nessas proibições dos sábios? Trabalhar. Eles deveriam ter colocado. Não pode trabalhar nesse dia. O famoso comentarista bíblico Rashi, abençoada memória, ele informa nos seus escritos que Moshe Rabbeinu, após o pecado do bezerro de ouro, pelos cálculos de quando a Torá foi entregue, depois eles fizeram o bezerro e tal, eles dizem que após Moshe subir, pegar as tábuas, descer, né? Foram 40 dias, e aí ele quebrou as tábuas, ele sobe novamente, né? Ele sobe novamente ao Eterno e passa 40 dias lá de novo para pedir perdão ao povo, e depois subirá novamente, passará mais 40 dias, 40 noites, e descerá com as duas tábuas na mão, as segundas. Então, ele fez os cálculos que quando Moshe subiu para aclamar por perdão do povo, era o dia 1º de Elul. Elul é o 6º mês. 1º de Elul, 6º mês. Então, se você fizer o cálculo, se essa data estiver certa, de fato, o dia que Moshe desceu para anunciar ao povo que o Eterno tinha perdoado, é exatamente o dia 10 do 7º mês. Exatamente o Yom HaKippurim. Isso é muito interessante. Porque tudo o Eterno fez perfeito. E tudo se encaixou. Por exemplo, tantas coisas aconteceram com o povo após sair do Egito, mas no 50º dia após a saída do Egito, estava o povo diante do Sinai para receber a Torá. Ou seja, Shavuot, 50 dias depois, é simplesmente incrível. O verso 31, Shabbat Shabbaton, um Shabbat de descanso absoluto, ri, será lahem, ele será para vocês. Ou ela será para vocês, porque aqui está no feminino. Por que ela? Porque é uma festa. Entendeu? Ela será para vocês. Ela quem? A festa de Yom HaKippurim será para vocês um Shabbat de descanso. Gente, somente 3 festas têm esses atributos. É chamado pelo Eterno de Shabbat. O próprio Shabbat, Pesach e Yom HaKippurim. Tem esse status de Shabbat. É chamado de Shabbat. Repete-se. Ve-initem e afligireis et nafshoteichem, as vossas almas. Ou seja, vocês não comerão e não beberão. Isso é afligir a alma. Não pode se alegrar durante o dia de Yom HaKippurim. Não se alegre nesse dia. Não dê risada. É proibido rir nesse dia. Tem que realmente trocar a alegria pela tristeza. Porque não é nada feliz o pecado. O pecado traz tristeza. O pecado traz morte. É um dia de luto. É um dia de tristeza. De sofrimento. Porque é isso que o pecado faz. Aquele que se alegra com o pecado, ele não tem nenhum desejo de arrependimento. E volta a falar aqui no final, Rukat Olam, um regulamento
permanente, perpétuo, eterno. Rukat olam. Veja que a palavra rukat é um mandamento sem explicação, que não faz sentido para as pessoas, para o natural, não faz sentido. Agora vamos para o manual das festas, capítulo 23 de Vaikra, Levítico, capítulo 23. Vamos lá. Vai daber Adonai el Moshe lemor, estava com saudade disso. Vai daber Adonai el Moshe lemor, e falou o Eterno para Moshe, dizendo, verso 27, Ar be'ashor, be'asor, lachodesh, hashivi, hazé, Yom HaKippurim. É assim que sempre aparece. Então, no capítulo 16 de Levítico, não apareceu explicitamente o nome Yom HaKippurim. Falou sobre o dia de fazer expiação. Aqui aparece explicitamente, aqui aparece explicitamente o nome Yom HaKippurim. A palavra HaKippurim, vimos que Kippurim é 350. HaKippurim é 355, né? Das expiações, 355. 355, né? 5 mais 20... 25 mais 80, 105, mais 200, 305, 315, 355. Deixa eu ver se essa palavra aqui tem a ver com... Se essa palavra... É porque minha mente assim fica trabalhando. Não me deixa quieto. Vamos ver aqui. Olha só que incrível, né? Xaná. Xaná quer dizer ano. Ano. Xaná. 300 mais 50, 350 mais 5, 355. Então, as expiações, o dia das expiações, com artigo definido, tem o mesmo valor numérico de ano. E é muito interessante, porque é exatamente nesse período que inicia o ano. É exatamente no décimo dia, no Yom HaKippurim, que é quando tanto a Shemitah, como também o jubileu, é iniciado. Sempre é iniciado depois do Yom HaKippurim. Isso está na escritura, já vimos. Porque é isso que marca, entendeu, gente? Isso vai marcar todo o nosso ano. Isso vai marcar o teu ano, esse próximo ano que estamos vivenciando. Este dia é o dia mais importante do ano. É por isso que o ano inicia exatamente no sétimo mês, não no primeiro. Ar be'ashor lachodesh hashvi'i hazé. Então, no décimo do mês, do sétimo mês, neste dia, o dia Yom HaKippurim, o dia das expiações, Hu, ele é Mikra Kodesh, uma convocação sagrada, uma convocação santa. Mikra Kodesh é uma convocação. Ihielachem, e será para vocês uma convocação sagrada. Toda convocação sagrada é através do toque do shofar. Ve'initem, e, novamente, e afligireis o quê? Et nafshoteihem, as vossas almas. Todas as vezes aparece esse detalhe. O que é afligir a alma? O tzom, o jejum. A tristeza.
rejeitar o alimento, rejeitar a bebida, a comida, algo lícito, algo que o Eterno nos concedeu para vivermos. É algo extremo. Vehi kravtem ishe ladonai. E se aproximarás oferecendo ao Eterno. Oferecendo o que ao Eterno? Aqui. Hi kirabtem. Essa palavra, na verdade, está bem flexionada aqui, bem complicada. Mas o Kuf, o Resh e o Bet, só faltou aqui o Nun para formar a palavra Korban. O que é o Korban? O Korban é um sacrifício substituto. É um substituto seu. Por exemplo, um cordeiro, um boi, um touro, um bezerro, são animais puros que eram utilizados nos sacrifícios. Quando você dizia, este é no lugar, no meu lugar, por quê? O pecado gera morte. A alma que peca é essa que tem que morrer. O pecado gera morte. A alma que pecar morrerá. Então você traz um corbão substituto. Não existe expiação de pecado se não houver derramamento de sangue. Porque a vida está no sangue. E pelo palal pakad, a compensação, se o pecado gera morte. E o que é a morte? A morte é a ausência da vida. E onde é que está a vida? A vida está no sangue. Por isso que todo pecado só é expiado se houver sangue derramado. Daí que surgiu os corbanim, ou os corbanot. As duas formas aparecem na escritura. Corbanim, corbanot. São os substitutos, tem que ser levado para o Eterno nesse dia. Isso é muito interessante. Vamos continuar lendo. Vechal Malachá, olha, novamente, da mesma forma que aparece no capítulo 16 de Vaikra, também no capítulo 23, que é o Manual das Festas, e todo o trabalho, lota assu, não fareis. Be etsem hayom mazé, ki yom kipurim. Tanto aparece yom ha kipurim, como aparece yom kipurim, dia de expiações. Pois esse dia é o yom que por dia de expiações, Ru ele é, Le Kaper, ele é para expiar, para haver expiação, Aleichem, sobre vocês. De novo, Lifnei Adonai Elohechem, diante do Eterno, o Elohim de vocês. Interessantíssimo. Os mesmos detalhes. Coisas que são em comum. É no décimo dia do sétimo mês. Não se pode trabalhar nesse dia. Tem que afligir a alma. E é um dia para trazer a expiação sobre nós. Volta a dizer, Kol malachá lota asu, todo trabalho não farei. Seu verso 31. Rukat olam, regulamento eterno. Le doroteihem, por todas as vossas gerações.
Bechol Moshvotechem. Não importa onde vocês vivam, ou seja, em todas as vossas habitações. Não importa onde vocês vivam. Não é só para quem vive em Israel. Não importa onde vocês vivam. Em todas as vossas habitações. Esse verso 32, ele é importantíssimo, porque assim como lemos em Vaikra, capítulo 16, também no Manual das Festas declara este dia como um Shabat. Esse, não importa se cai no domingo, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, ou no próprio Shabat, é um Shabat. Se o dia caiu é um domingo, aquele dia de domingo para você será o Shabat. Lembrando que o domingo começa ao pôr do sol do sábado e termina ao pôr do sol do domingo. Mas quem é que disse isso? Quem é? Gente, isso é escritura sagrada. Isso é escritura sagrada. É assim que... Não é como o calendário gregoriano, que o dia começa e termina à meia-noite. Você sabe muito bem, desde o princípio, desde a criação, que é de Erev a Erev. É do entardecer ao entardecer. Tanto que no verso 32, ele é importante também, porque no verso 32, o Eterno, ele quer tanto que você celebre esse dia, que ele, para não deixar dúvida alguma do início e do fim deste dia, tem que ser num dia marcado, é um encontro marcado, é um dia que está aberto, os portais dos céus estão abertos neste dia para a humanidade. Não adianta você querer fazer em outro dia, é somente uma vez por ano, no décimo dia do sétimo mês. É só você saber que dia é que cai no seu calendário. Só adequar e tentar ver quando começa, então pronto, já descobri. Eu já trouxe para vocês. Eu já fiz como é que chama? A compatibilização de um calendário para o outro. Para vocês. Verso 32. Gente, isso é tão simples. Se você chegar no próprio Google, hoje no Google, e digitar, que dia é o Yom Kippur 2020? Exemplo. Yom Kippur 2020. Aí, digite aí, você vai ver o que eles vão dizer. Começa ao pôr do sol do dia 27 e termina ao pôr do sol do dia 28. Eu tenho quase certeza que o Google, qualquer lugar hoje, é tão fácil hoje de você encontrar as coisas, como o conhecimento de tudo, inclusive da palavra do Eterno e das coisas do Eterno, estão bem fáceis e acessíveis a todos. Aqui você aprende, porque isso aqui é escritura sagrada, isso aqui não é religião, isso aqui não é tradição humana, isso é o Eterno falando, Vaikra, não existe livro que o Eterno fale mais na escritura do que o livro de Vaikra, o livro de Levítico. Aqui é o próprio Eterno falando. Veja. Afligireis as vossas almas. Betsha lachodesh ba'erev. Olha que informação diferente. Tisha é 9. Então, no nono dia do mês, mas não é no décimo dia? Peraí, não é no décimo dia? Nós já lemos em dois lugares diferentes que era no décimo dia, mas por que falou aqui no nono dia? Olha o Eterno esmiuçando para facilitar para aqueles que não estão habituados ao calendário, não estão, porque quem está habituado sabe quando começa o décimo dia. Mas quem é que não está habituado? Ele sabia que haveria outros calendários, ele sabia que teria pessoas em outros lugares do mundo, em todas as eras, que desejariam celebrar essa festa, mas na época não teriam, por exemplo, um smartphone para digitar e saber o dia exato. Mas aqui ele deu uma explicação
para uma criança que está iniciando. É para uma criança que está iniciando no jardim de infância. Nem sei se existe mais jardim de infância. Vamos lá, olha aqui, ó. Bet-Shá no nono Lachodes, no nono dia do mês, Ba-Erev. Noenta significa a noite, o início da noite, o início da noite. Então, no nono dia, Ba-Erev, no entardecer, na mistura. Ou seja, o nono dia está acabando. Ba-Erev, Me-Erev, Ad-Erev, Tishbetu, Shabat-Terrem. Descansem no seu Shabat da tarde do nono dia do mês até a tarde seguinte. O que é o Erev? O Erev do nono dia até o Erev do décimo dia. É o décimo dia, gente. O décimo dia começa no entardecer do nono e vai até o entardecer do décimo. Entendeu? No entardecer do décimo, iniciará o décimo primeiro. E assim sucessivamente. Isso não serve só para o Yom HaKippurim, isso serve para todos os encontros marcados, desde o Shabat até Sukkot. Quando é que começa o Shabat? No entardecer do sexto dia até o entardecer do sétimo Shabat. Entendeu? Por isso que o Shabat começa no entardecer da sexta-feira, no pôr do sol da sexta-feira e vai até o pôr do sol do sábado. Entendeu, gente? Isso aqui é uma explicação infantil para criança do... Mas isso é amor do Eterno por todas as gerações. Ele sabe, ele conhecia muito antes de tudo ser formado. Ele sabe tudo. Ele sabe, quando ele colocou esse verso, ele sabia hoje que você estaria me ouvindo agora, que você estaria aí, aonde você está, com todas essas dúvidas, que você precisaria ouvir isso aqui, entender isso aqui, para acalmar o seu coração, entendeu? Ele é maravilhoso. Trago esse texto dos escritos nazarenos, dos Ketuvim Natserim, que eu gosto bastante desse texto, tem tudo a ver. É claro que Yaakov está falando do Yom HaKippurim. Yaakov, Tiago, de abençoada memória, Yaakov HaTzadik, Yaakov o Justo, muito proeminente no primeiro século, irmão de Yeshua, líder da comunidade em Jerusalém, Jerusalém. Não é Yaakov, não é nenhum dos dois Yaakovs que eram discípulos de Yeshua, é o irmão dele. Ele diz o seguinte, 4:8. Tirvu el Elohim, aproxime-se até o Eterno, veikrav aleichem, e ele se aproximará sobre vocês. Rachatsu ideichem, rachatsu ideichem, meti aven, hizaku bilvavichem ba'alei levalei. Limpem as mãos, pecadores. Yadehem. Rahatsu yadehem. Limpem as suas mãos. Praticantes de iniquidade, pecadores. Purifiquem o coração de vocês.
purifique o coração de vocês, vocês que têm a mente dividida, coração dividido, gemam, lamentem-se e solucem. Exatamente, Yom Kippurim. Que seu riso se transforme em lamento. Que seu riso se transforme em lamento. E sua alegria em tristeza. Yom Kippurim. Verso 10. Raspilu, nafshechem, aflijam as vossas almas. Aflijam as vossas almas. Está vendo? Em todo lugar da Escritura, as vossas almas. Lif, igualzinho a Torá. Lifnei Adonai, diante do Eterno. Verru e ele, e Arim etchem, e ele os exaltará, os elevará. Jacob 4, verso 8 ao verso 10. Eu quero fazer para vocês um resumo de algumas leituras que vocês fizeram durante a semana, algo rápido, por causa do tempo. Eu não tenho tempo de comentar texto a texto, como eu fiz até aqui. Eu julguei esses textos, são os mais importantes sobre Yom HaKippurim. Então eu vou fazer um resumo das leituras que vocês fizeram durante a semana. Vamos lá. Yoel, Joel, capítulo 2, do 15 ao 27. O que é que temos nessa leitura? Basicamente, toque do shofar, jejum sagrado, tá tudo isso lá. Assembleia, ou seja, o povo de Adonai reunido em um único dia, em um único propósito, ou seja, um jejum coletivo. Vamos lá, seguindo. Todos devem participar, até as crianças. Todos, isso está em Yoel 2, 15 a 27. Todos devem participar, até as crianças. Porém, o jejum não é obrigatório para crianças, meninos até os 13 anos e meninas até os 12 anos. Idosos, grávidas, lactantes, ou seja, que amamentam. Pessoas debilitadas ou com algum tipo de doenças que impeçam o jejum. Isso é importantíssimo. Se você tem prescrição médica para tomar medicamentos em determinados horários e comer em determinados horários, se isso é uma recomendação médica, você deve seguir isso. A vida vem em primeiro lugar. Mas se eu comer, eu vou poder participar do Yom Kippurim? É claro que vai. Não é por causa disso que você não vai participar de todo o Yom Kippurim. Não é por causa disso que você não vai se entristecer nesse dia, que você não vai chorar nesse dia, se arrepender nesse dia, confessar os pecados nesse dia, participar das leituras, como sempre foram feitos em todos, desde os tempos antigos. Encontramos isso no livro de Neemias, no livro de Ezra. Quinto, nesse dia não pode haver contato íntimo. Não tem nada a ver o dia do Yom HaKippurim, porque é um dia de tristeza, a não ser que uma relação sexual seja um momento horrível para você, triste para você. Normalmente é um momento prazeroso, de felicidade. Então não pode haver contato íntimo nesse dia. Você que está celebrando o Yom HaKippurim, porém, você deve combinar isso com seu esposo primeiro. Ele é o cabeça. Se ele disser não tem nada de você fazer essa coisa aí, você deve seguir a orientação do seu marido para estar sendo abençoada pelo que ensina a Torá. O esposo tem essa prerrogativa, isso é bíblico, isso é Torá, tá? Se seu esposo disser, você não vai fazer,
Você não vai fazer, pronto. Seja abençoada ouvindo seu marido. Mas se você for sábia, você consegue convencê-lo. Toda mulher consegue convencer o marido de qualquer coisa. Verso 6, com certeza. Verso, é só ser sábia. Verso 6, dia de choro. Isso está em Joel. Dia de choro, lamento, vergonha, sentir vergonha pelos pecados. Também dentro dessa leitura nós temos um pedido de perdão ao Eterno e desejo intenso por restauração. Outra leitura que vocês fizeram durante a semana, Neemias capítulo 9, temos também lá jejum coletivo, separação das práticas pagãs, se separar das práticas pagãs, leitura da Torá, confissão de pecados, que são os pecados, transgressões contra a Torá do Eterno. Pecados são citados, confessados durante todo o capítulo. Não observância do Shabat. Isso aqui são as confissões dos pecados. Vocês não observaram o Shabat. Nós ignoramos os mandamentos do Eterno. Arrogância, rebeldia, recusa em ouvir e obedecer aos mandamentos. Pescoço duro, como chama lá no texto. Lançaram fora a Torá do Eterno. Ou seja, aboliram a Torá. Isso no livro de Neemias, capítulo 9. Não guardaram a Torá de Adonai. Daniel, capítulo... Gente, todas as leituras trazem a mesma coisa. Veja, quando você lê Daniel, capítulo 9, leitura das Escrituras Sagradas. Daniel estava lendo as Escrituras Sagradas. Teshuvá, Daniel cita o arrependimento, a volta ao Eterno. Oração, você vê Daniel fazendo as suas orações, você vê Daniel em jejum, com pano de saco e cinzas, luto pelos pecados, significa humilhação total, o pano de saco e a cinza simboliza no mundo antigo exatamente o luto, não ligar naquele momento para nenhum tipo de beleza, ou de, nada disso. Não ligar para estar bem vestido, nada disso. É um momento de luto. Quando você está de luto, você não pensa em nada disso. Tudo para você perde o sabor. Tudo para você perde o valor. Um dia de humilhação total. Confissão. Daniel confessa os pecados, não só os seus, mas os de todos os seus antepassados. Isso está em Daniel capítulo 9. Consciência das transgressões que o nosso povo cometeu contra a Torá do Eterno, pedido de perdão, Daniel capítulo 9. E aqui eu chego na última parte do nosso estudo e quero utilizar com vocês mais uma ferramenta. Utilizamos, né, no início. A gemátria, e agora eu quero utilizar com vocês a sequência de letras equidistantes. Shemot capítulo 30, 16, Shemot, Êxodo, capítulo 30, verso 18. O que é que nós temos aqui? Nós temos o seguinte. Shemot, capítulo 30, verso 16. Deixa eu abrir aqui para ver do que se trata. Shemot, capítulo 30, verso 18. 30, 16. Fala da expiação. Do meio shekel. Lembra do meio shekel? Que coisa interessante. Da bacia de bronze, de purificação da água. Ok, maravilha, entendi já do que se trata. Então, nesse texto, nós temos aqui, olha só, no nome do Eterno, no nome do Eterno, né, receba a prata pela expiação do povo de Israel e empregue no serviço da tenda do encontro para que seja uma recordação do povo de Israel diante de Adonai para expiar-lhe a vida. Então,
Quando diz aqui, diante aos filhos de Israel, por recordação diante do Eterno, nesse Ude aqui, você vai contar o mesmo número das tribos de Israel, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 12ª é o Shin. Yud, Shin. 12 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 12ª é o Vav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma, esqueci de contar isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 12ª é o Ai. Verifique aí. Pega a sua Bíblia em hebraico, abra Shemot 30, verso 16 ao verso 18. A começar daqui, comece a contar, conte as letras. De 12 em 12 espaços equidistantes, ou seja, de 12 em 12 letras, nós temos Yud, Shin, Vav, Ain, Yeshua. Yeshua. Tratando aqui da expiação dos filhos de Israel. E aqui nós temos, no verso 17, na palavra Lemor, no Mem, que está de vermelho. Agora eu vou apagar tudo aqui. Pode verificar aí. Está de azul aqui, tá vendo? Olha aqui, ó. Você vai contar 4 letras. As 4 consoantes do nome do Mashiach. 1, 2, 3. A 4ª letra é o Shin. 1, 2, 3. A 4ª letra é o Yud. 1, 2, 3. A 4ª letra é o Het. Formando a palavra Mashiach. Yeshua Mashiach. Isso é simplesmente incrível. Veja aqui. O que é que eu fiz aqui? Eu fiz uma matriz. Eu tirei todos os sinais maçoréticos. Junto. Tirei os espaços, o Hatef, tudo. Juntei todas as letras. Do Vav. Vendo o Vav aqui? Começando com o Vav, vai até onde o espaço dá aqui, entendeu? Então você tem aqui a mesma coisa que está aqui, ó. Yud, Shin, Vav, Ain, Yeshua. E dentro, Mashiach. Isto é incrível. Agora, dentro dessas letras, nós temos aqui coisas bem interessantes que eu circulei. Por exemplo, Kesef. Kesef, prata. Prata é o símbolo da expiação. Hakipurim. Olha aqui, ó. Hakipurim. Hakipurim. Aqui, ó. Hakipurim. Expiações. Que incrível. Expiações Bnei Israel, dos filhos de Israel. Aqui fala também sobre coração, leve coração. Tem a palavra Eved, servo. Né? Aqui tem Moed, Moed, encontro marcado. Ohel Moed, a tenda do encontro. Temos aqui o nome Moshe. Temos aqui também a palavra Hamisbear, o altar. Temos Hamaim, as águas. Temos o nome do sumo sacerdote, Aaron. É incrível. Incrível. O que é que Yeshua tem a ver com Yom HaKippurim? Melhor ainda a pergunta que fazem. Se eu tenho Yeshua, para que eu preciso do Yom HaKippurim? Gente, se você tem Yeshua como Mashiach, de acordo com o Eterno, não com as religiões, porque nenhuma religião tem Yeshua como Mashiach. Nenhuma religião.
Nenhuma religião tem as definições de Mashiach do Eterno. Cada religião tem a sua definição de Messias. Cada religião. E o Eterno tem uma definição de Messias na Escritura. Mashiach na Escritura. Por isso que ele é ungido pelo Eterno, não pelos seres humanos. Nenhuma das religiões bate com a definição do Eterno sobre Mashiach. Nenhuma. E eu posso provar. Cada uma tem as suas diretrizes, tem as suas definições. Bom, isso vai ficar para um estudo que já está pronto para trazer para vocês logo, logo. Assim que terminar o Apocalipse. Vamos lá. Para que eu preciso de Yeshua? Para que eu preciso do Yom HaKippurim se eu tenho Yeshua? Gente, se você tem Yeshua da forma da definição da Escritura Sagrada, é exatamente o Yom HaKippurim que você precisa. Com Yeshua, o Yom HaKippurim faz todo sentido. Todo sentido. Você viu que é necessário no Yom HaKippurim Korban. E é isso que sempre falta para quem celebra o Yom HaKippurim. O que é que falta? Apresentar um Korban. Você faz o jejum, você chora, você confessa os pecados, você se arrepende. Todos os passos do Yom HaKippurim. Você se entristece pelos pecados, você sente vergonha, você confessa-os, você define que a sua alma não mais se alegrará com o pecado. Você define que a sua alma não mais trilhará esses caminhos. Porém, tudo isso é o que você pode fazer. Existe uma coisa que você não pode fazer, que vai além das nossas forças, além da nossa capacidade, que é pagar o pecado. Uma coisa é você se arrepender, uma coisa é você sentir vergonha, é você se entristecer pelo pecado. Uma coisa é você não querer mais pecar. Isso é tudo muito importante. É um passo importantíssimo. Porém, o que é que falta? O que é que cobre os pecados? O sangue. O corban. O sangue do corban. Porque você não pode derramar o seu sangue. Ah, então eu vou pagar com o meu sangue. Não pode. Seu sangue está contaminado. Tem que ser o sangue puro. Entendeu? Todo Yom HaKippurim no mundo antigo precisava de um Korban. Só o Korban não adianta nada. Você pode levar 1.000 Korbanot, 1.000 ovelhas, e derramar o sangue das 1.000 ovelhas. Como diz o texto, um texto que está também para a leitura de Yom HaKippurim, em Miqueias, capítulo 7, pode ser um rio de azeite de oliva, pode ser um rio de sangue, você acha que eu me alegro com isso? Não é nada bonito realmente, não é nada belo. O pecado causa dor e morte. Você acha que o Eterno se alegrava ao ver as ovelhas, os bois, os bezerros serem mortos? Não, claro que não. Isso entristece qualquer um. Mas era uma solução extrema, porque é isso que o pecado causa, morte. Não há remissão de pecado sem derramamento de sangue. Mas as pessoas acreditam no que os sábios disseram, definiram, por não ter como fazer. E o que é que vai acontecer se já há 2.000 anos não há o templo para fazer as expiações? O que fazer? Desde que Yeshua foi executado em um madeiro, passaram-se 40 anos, todo Yom HaKippurim, o
quando se pegava os dois bodes e se enviava ao deserto para Azazel, e se fazia aquela tradição de amarrar uma fita, um novelo na porta do Beit HaMikdash, do templo, e no próprio bode que ia ser levado, uma fita, de lã branco, carmesim, melhor dizendo, carmesim vermelho. E quando era realizada essa cerimônia de Yom HaKippurim, aquela fita, se ficasse branca, aquele lã vermelho, se tornasse branco, queria dizer que o Eterno perdoou, aceitou o sacrifício. Os 40 anos, está no próprio Talmud, nos 40 anos seguintes, nos 40 anos antes até a destruição do templo. Ou seja, do dia da morte de Yeshua até a destruição do templo no ano 70. Nunca ficou branca. Nunca. Nunca. Mas por quê? Porque o sacrifício perfeito já tinha sido realizado. O sangue precioso foi derramado. E por que não precisa fazer de novo? Por que as ovelhas, os bodes, os bezerros sempre tinham que fazer outros e outros e outros? Porque o sangue deles servia só para aquele momento. E por que o sangue de Yeshua, fazendo essa comparação com ele, não serviu também só para aquele momento? Porque ele ressuscitou dos mortos. E o sangue dele continua vivo. Continua sendo utilizado como remissão de pecado. No Yom HaKippurim, você precisa apresentar ao Eterno, como vimos lá no texto do manual das festas. Você deverá apresentar o corban de vocês ao Eterno. Depois de tudo que vocês fizerem, vocês terão que apresentar um corban, um substituto. Ou seja, Eterno, eu me arrependo dos meus pecados. Eu vou confessar pecado a pecado. Tá, tchau, tchau, tchau. Nesse dia estou aqui de jejum. Eu estou afligindo a minha alma. Eu estou com vergonha desses pecados. Ok. Maravilha. E agora eu quero apresentar um corban. E qual corban que as pessoas apresentam em Yom HaKippurim? Eu tenho o meu. Tenho o meu. Eu sempre apresento ele. O seu sangue. Muitos terminam esse maravilhoso dia e não têm o que apresentar. Apenas as palavras que saem dos lábios. Apenas pedido de perdão. Ok, e o corban? E o substituto? E o sangue? No que você se apoia? No que você se apega? Eu me apego nos méritos de Yeshua. Eu apresento ele como corban. O seu sangue, o seu sacrifício. Entenderam? É por isso que faz todo sentido e Yom HaKippurim para aqueles que têm Yeshua. Fico meio... Como é que pode? Pessoal, eu tenho Yeshua, então Yom HaKippurim não faz nenhum sentido, Yom Kippur não faz nenhum sentido para mim, mas é claro que faz, é com ele que faz sentido essa festa. Para que todo esse esforço sem ter a certeza do perdão? Para que todo esse esforço sem ter um corban para apresentar no final? Não devemos jamais, como disse o Eterno, aparecer a ele de mãos vazias. Não apareça no Yom HaKippurim amanhã de mãos vazias. Você precisa de um corban, você precisa de um substituto. Eu te indico, Yeshua, eu te indico. Você não tem nada a perder, nada a perder. Se ficar sem nenhum, está
ser pego de calças curtas. Eu te apresento a escritura. Você, veja, esses detalhes aqui são simplesmente incríveis. Vou mostrar a vocês mais algumas coisas. Olha aqui, por exemplo, Vaikra, Levítico, capítulo 4, verso 3. Aqui nós temos, em Vaikra 4, verso 3, a palavra Hamashiach, ela está sem código nenhum, sem espaço nenhum, junta, Hamashiach, ou Mashiach. Colada com esta palavra, depois dessa palavra, vem o Yud, está de vermelho aqui, está vendo? Você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, a sexta letra, número do ser humano. Por que que 6 é o número do ser humano? Porque o ser humano foi criado no sexto dia. 6 letras depois, verifique, pegue a sua Bíblia e verifique, 1, 2, 3, 4, 5, a sexta letra é o Vav. Isso aqui não é coincidência, o Eterno colocou isso aqui. Sabia que você ia estar assistindo hoje o canal Teshuvá Total? Ele sabia. Colocou esse código aí, viu? Depois do Vav, 1, 2, 3, 4, 5, sexta letra, Uai. Yud, Shin, Vav, Ai. Hamashiach, Yeshua. O ungido, Yeshua. Agora, o que é que diz no... Isso é o Sod, isso é o que está por trás, isso é o que você vê quando você coloca uma lupa de aumento. Mas o que é que está a olho nu? Levítico 4, verso 3. Deixa eu ver o que está aqui. Eu não sei o que é, tem a ver com sacerdote, sumo sacerdote. Vamos ver aqui. Então, se o sacerdote ungido tiver pecado, trazendo assim culpa sobre o povo, ele oferecerá ao Eterno um novilho sem defeito como oferta pelo pecado, por causa do pecado cometido. Sabemos muito bem como era o sumo sacerdote no primeiro século. Sabemos muito bem como era Caiafa, né? Caifás, como era aquele sacerdote no primeiro século, os pecados que ele cometeu, ele e sua família. Ora, nada melhor do que um corban para trazer expiação, Hamashiach e Yeshua. E aqui você vê a matriz, trago para você aqui a matriz, tá vendo? Hamashiach, aí você vem de 6 em 6 letras, e Yeshua. É interessante que aqui embaixo eu tenho Tamim, perfeito, Ladonai, Lehatat, pelos pecados, perfeito para Adonai, pelos pecados. Isso é incrível. Yeshua Hamashiach, perfeito para Adonai, pelos pecados. Pelos pecados de quem? De todo aquele que o apresentar como corban, como substituto. Faz ou não faz todo sentido quando você tem o Mashiach? É claro que faz. Tem mais? Tem? Esse lindo texto, lindo, que coisa linda, eu amo esse texto. É um texto emocionante, que inclusive nós iremos falar dele amanhã durante a festa, na parte da tarde, durante o momento incrível de Yom HaKippurim. No capítulo 22, já estamos finalizando, só mais um tempinho, tenho certeza que vale a pena, fique tranquilo, vale a pena. Bereshit capítulo 22, Gênesis capítulo 22, verso, a partir do verso 14, que texto lindo. O que é esse texto? É o momento de uma fé
inabalável. Fé, fé bíblica, emuná, uma confiança inabalável de Abraão, vindo de um homem que pegou o seu filho e levou até o Monte Moriá para oferecer ao Eterno. Que coisa linda! Nessa história linda de fé, não só de Abraão, mas também do seu filho Isaac, que tinha 33 anos, ele não era um bebezinho, tinha 33 anos, amarrado ali, se submeteu a tudo aquilo, e de repente aparece um corbã. O que é corbã? Substituto. Apareceu um carneiro substituto, e foi ele que foi oferecido no lugar de Isaac. Bom, é nesse momento que Abraão, depois do carneiro que apareceu e foi oferecido no lugar de Isaac, que Abraão Avinu abre a sua boca e chama o lugar Adonai Ire. Adonai Vê. Adonai Provê. Como se disse nesse dia na montanha, Adonai é visto. Moriá. Macom Re'eia. Lugar onde se vê o Eterno. O anjo de Adonai chamou Abraão pela segunda vez desde o céu. Ele disse: jurei por mim mesmo, diz Adonai, que pelo fato de você ter feito isso, pois você não me negou seu filho, o seu único, com toda certeza eu te abençoarei. Bom, nessa linda história, será que nós temos aqui o nome de Yeshua também aqui? Claro que tem! E não só o nome de Yeshua, mas o nome, assim como tem o nome, assim como tem o pai e o filho, assim como tem Abraão e Isaac, pai e filho, também temos aqui o Eterno e seu filho Yeshua. Veja, no verso 14, o Eterno fez questão de colocar aqui, ó, nessa linda história, ele fez questão de marcar, de gravar isso com as letras hebraicas. Está de azul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sétima letra é o Re. Yud Re. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sétima letra, Vav. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sétima letra é o Re, formando Yud Re Vav. Abençoado seja o seu nome para sempre, o seu glorioso nome. Nem precisava fazer isso, Eterno, pois teu nome já está aqui. Ele disse: eu queria fazer isso. Eu queria marcar o meu nome junto com o nome do meu filho. Veja aqui o final do verso 15. Min Hashamayim, desde os céus, nesse Yud, você vai contar 10 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A décima letra é o Shin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A décima letra é o Vav, no nome do Eterno aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A décima letra é o Ain. Yud, Shin, Vav, Ain. Yeshua, de 10 em 10 letras, e o nome do Eterno junto, o nome do Eterno e o nome do seu filho. Assim como está Abraão e Isaac, Abraão e Isaac, é uma imagem linda do que aconteceria no futuro com o pai e o filho. Porém, o Eterno não negou o seu filho, como dizem os evangelhos. Muito bonito isso. E ele é o nosso corbã. Não tenho vergonha nenhuma de declarar isso. Nenhuma. Pode me processar, como dizem. Pode me processar. Não tenho vergonha nenhuma.
para hoje. Eu não tenho vergonha nenhuma de apresentar no Yom HaKippurim o meu Corban Yeshua. Eu não tenho. Eu sei do sofrimento dele. Eu valorizo isso. Eu valorizo. Por isso, quando eu peco, quando eu transgrido, eu sofro. Eu sofro dores dentro de mim. Eu sinto vergonha. Porque nós não deveríamos continuar cometendo pecados. Por isso, servo e honra que purim. Você deve sentir dor sim nesse dia. Você deve afligir a sua alma sim. Você deve chorar nesse dia. Porque por causa dos nossos pecados, ele sofreu. Ele foi humilhado. Mesmo sendo inocente, ele passou pela pior de todas as mortes. Ser pendurado em um madeiro, sendo exposto publicamente como um transgressor, e não só um transgressor, como alguém desprezado pelos homens e pelo Eterno. Uma pessoa amaldiçoada. Maldito é todo aquele pendurado em um madeiro. Termino tudo isso que eu estou dizendo sobre Yeshua com esse lindo código aqui, também Vaikra é onde mais tem. Vaikra é onde mais tem, veja só. Levítico 21:10. Olha o que tem aqui. Parashá Emor, a Parashá das festas. No capítulo 21, verso 10, na palavra Hagadol, vê Kohen Hagadol, o sumo sacerdote. Você tem aqui o Dalet vermelho, tá vendo? Dalet. Você vai contar três letras ao terceiro dia. Um, dois, três é o. Três letras, depois é o Mem. Uma, duas, a terceira letra é o Yud. Tá vendo? Terceira letra, depois é o Shin. Terceira letra depois é o Vav. Terceira letra depois é o Ai. Formando Dam e Yeshua. O sangue de Yeshua. É incrível. Pode verificar. Pode pegar a Bíblia e verificar em hebraico. Qualquer versão. Porque o original é uma coisa só. Não muda. Não tem alterações de versões, não. É tudo igual. Pode abrir e verificar, contar as letras. Se não tiver isso que eu estou mostrando aqui, essa Bíblia que você tem é falsa. É adulterada. Não é o original. Verifique. Verifique. Está preparado? Agora, depois de todas essas explicações que eu condensei, isso seria uma semana de estudo, eu condensei em 2 horas praticamente. Vamos para o Seder. O Seder de Yom HaKippurim. Ou, para você entender melhor, Seder de Yom Kippur. Ok? Vamos lá. Kol Nidrei, ao pé da letra, todos os votos. Alguns no mundo antigo chamava Kol com Kuf. Voz dos votos. O sentido é o mesmo. Porque trata-se exatamente dos votos, das promessas que foram feitas durante o ano e não foram cumpridas. É assim que começa o Yom HaKippurim. Vamos seguir esse seder, que é o seder tradicional. Então, começaremos às 18 e iremos por volta das 21 horas. O que é que haverá no Kol Nidrei? Período de 3 horas de leitura da palavra, oração e pedidos de perdão. Depois, na manhã da segunda-feira, iniciando às 8 horas da manhã, o Shacharit, 8 horas da manhã. Início da manhã do 10º dia. De 8 às 10 é o Shacharit. Mesma coisa que está aqui em cima, tá? Leitura da palavra, oração, momento de oração, pedido de perdão. Depois vem o Musaf, que é a segunda parte da manhã, 10h15 às 12 horas.
Na parte da tarde vem a Minhá, das 15 horas às 18 horas, quando terá o evento final, a Neilá, que será junto aqui. Nós não faremos dois links separados, será tudo junto, tá? A Minhá e o Neilá, o evento final, encerrando o jejum. Quando diremos Leshana Rabaa Yerushalayim, no próximo ano celebraremos em Yerushalayim. O que sempre fala em todas as gerações de todos que celebram fora de Yerushalayim, o Yom HaKippurim. Bom, essa é a programação que estará disponível já para vocês logo logo no canal, com os links, tá? E os vídeos irão iniciar exatamente nesses o Kol Nidre, o Shacharit, o Musaf, deverá ser por volta desses horários aqui, tá? Para vocês acompanharem. Então, domingo, amanhã, a partir das 18 horas, já iniciaremos o Yom HaKippurim. Você já vai ouvir o toque do shofar. Eu quero terminar com dicas fundamentais para o Yom HaKippurim. Eu dei para vocês algumas dicas semana passada. Eu quero reforçar algumas delas agora. Não marque nada para esse dia. Então, se você ainda não fez isso, se você não se preparou ainda, as pessoas que dependem de você, as pessoas que entram em contato com você, você já deve deixar tudo marcado, tudo certo. Você não vai ter comunicação nesse dia. Você não pode ficar com o seu celular ligado, olhando Facebook, rede social, WhatsApp. É um dia para você esquecer tudo isso e se concentrar só em uma coisa. A sua alma, a sua vida, é um momento só seu, é um momento sem igual no ano, é uma vez por ano, é assim que iniciamos o ano, gente. Isso vai definir todo o seu ano, entendeu? Isso vai definir todo o seu ano. Não se envolva em nenhuma atividade nesse dia. Parte dele será no domingo, então isso já é um bom começo, da noite do domingo em diante, ó, passando pela madrugada, aí vai pegar o dia da segunda, até o pôr do sol a segunda, então você não deve marcar nada. Terceira dica, eu dou a dica de desligar o celular, tá, ou desative o seu chip. Se você for usar o celular para poder participar, desativa o chip para que ninguém ligue o seu celular. Tá? Desative as redes sociais, desative o WhatsApp, desative o Facebook, desative o que mais? Instagram, desative o Twitch, né? Desative tudo para que você não fique vendo as mensagens e tire a sua concentração. Porque vão tirar a sua concentração. Os ventos uivantes vão soprar contra você nesse dia. Vão tirar a sua concentração. Comer e beber de jeito nenhum. É um dia de jejum. Salvo as pessoas que eu já comentei. Salvo as classes que eu já comentei. Crianças, meninos até 13 anos, meninas até 12 anos e idosos, grávidas, lactantes e pessoas com doenças pré-existentes, é assim que chama, né? Grupo de risco. A parte boa disso é que você não vai se preocupar com janta, com almoço, café da manhã, em preparar nada, né? Essa é a parte boa. Beba no domingo, isso você já pode começar agora, pelo menos 3 litros d'água. Minha esposa me mostrou um especialista na área, que diz o seguinte, que a cada, você deve beber 40 ml por quilo que você tem. Então, se você tem 100 quilos, você tem que beber 4 litros nesse dia, entendeu? Por quilo. Se você tem
50 quilos vezes 40 dá 2 litros. E por aí vai. 60 quilos, 2 litros e 400. 70 quilos, que é a média. A média é 70 quilos. 7 vezes 4, 28. Eu arredondei para 3 litros aqui, ó. Pelo menos beba 3 litros d'água. Não de vez, não beba de vez. Não vai adiantar muita coisa de vez, não, porque você vai urinar logo em seguida. Escalonado. Um pouquinho em cada momento, escalonado, para que seu corpo fique bem hidratado. Você pode beber água até amanhã às 17 horas, gente. Olha, até domingo, 17 horas, bebendo água de forma escalonada. Você vai ficar bem hidratado. Você vai passar muito bem o íon Hakipurin. Muito bem. Vai te ajudar 1000%. Se você não fizer isso, você vai ter problema. Você não está acostumado, você vai ter problema. A pior coisa não é o não comer, é o não beber. O pior não é a comida, o pior é a bebida. É por isso que só não tem a ver com sequidão, com sede. A pior coisa no jejum não é a fome em si, é a sede. É a sede. Nós somos 70% constituídos de água, entendeu? Então necessitamos muito de água. Você precisa fazer isso a partir de agora. O domingo já iniciou agora, do calendário do Eterno. O pôr do sol já, pelo menos aqui onde eu estou, o pôr do sol já está tudo escuro, o pôr do sol já veio. Então já começou. A partir de agora, faça isso. Durante a semana, você deve ter feito isso. Pelo menos 2 litros d'água. Agora, você vai intensificar. Beba pelo menos 3 litros. Preste atenção. Não coma nada pesado no dia anterior. A partir de agora, não coma comidas pesadas. Por quê? Uma comida pesada faz o seu estômago trabalhar muito para poder digerir. Isso prejudica, você vai ver que logo o seu estômago vai querer mais comida, você gastou muita energia. Uma comida pesada pode forrar o estômago, porém, gasta-se muita energia para digeri-la. E logo, o estômago vai pedir comida de novo. Então, o que é que você tem que fazer nos momentos antes do jejum? Você pode comer até as 17 horas, gente, até as 17 horas de amanhã. Então, até uma hora antes, mas por motivo de segurança. Você poderia comer até antes do shofar tocar. É por motivo de segurança. Coma até as 17 horas. Coisa leve. Saladas. Bastante frutas. Vegetais. Cereais. Nada de comer comidas pesadas. Sem quase nutriente nenhum. Só com caloria. Coma muitos nutrientes. Para que seu corpo tenha os nutrientes. Isso vai te ajudar muito durante o jejum. Isso vai ser uma reserva para o seu corpo. Estou te dando dicas fundamentais para que você possa aproveitar o dia. Como o jejum só inicia no pôr do sol do domingo, poderá se alimentar até 17 horas. Aproveite para, entre aspas, forrar o estômago, mas com algo leve. Coma algo leve, não muito pesado. Assim que terminar o Kol Nidrei, 21 horas de amanhã, quando terminar, não fique acordado. Você não vai ver televisão no Yom Hakipurim, né? Não tem nem lógica no dia do Yom Hakipurim você estar assistindo televisão, assistindo filme, nada disso. Então você não está comprometido com este dia, entendeu? O que é que você faz? Vá dormir. Durma. É um Shabat. Durma. Quanto mais você dormir, menos fome você sentirá. Eu já participei de dezenas de Yom Hakipurins. Já perdi a conta. Qual o problema do Yom Hakipurim? Qual o problema do jejum? Os primeiros momentos, as primeiras horas são as mais difíceis. Seu corpo pedindo comida, pedindo água, entendeu? Mas
Depois ele começa a entender, o corpo começa a entender que você não vai ceder à fome, não vai ceder à sede, e ele acaba se acostumando, se conformando, e aí você leva as piores horas são as primeiras. As três primeiras, as quatro primeiras, as cinco primeiras horas são as piores. Depois o corpo se acostuma. O corpo se acostuma a tudo. Principalmente se ele está bem nutrido, com muitos nutrientes que você comeu bem nos momentos anteriores, e também está bem, está com bastante água, né? Bem hidratado, essa palavra, bem hidratado. Pronto. Durma, porque quanto mais acordado você ficar, mais fome você vai sentir. Quando você dorme, dormiu, você entra no sono profundo, você não sente fome. Ninguém dormindo sente fome, entendeu? Muito bem. E o mais importante de tudo, abra o seu coração, seja sincero para com o Eterno. Desculpa aqui que saiu tudo minúsculo aqui o nome do Eterno. Seja sincero para com o Eterno, se derrame nas mãos dele, se humilhe e clame pelo perdão. Ele não resiste ao humilde e contrito de coração. Baruch Hashem. Vamos recitar a Birkat Kohanim. Quero agradecer a todos que estiveram conosco durante todo esse Shabbat. Muitíssimo obrigado por estar conosco, por compartilhar conosco a Teshuvá, por escolher o nosso canal. Que o Eterno te abençoe, você, sua casa, sua família, amanhã no Yom HaKippurim. Que seja um dia marcante para você, que seja um dia marcante para você, que seja marcante para toda a sua família, para toda a sua casa. Vamos recitar a Birkat Kohanim. Baruch Hashem, abençoado seja o Eterno. Yevarechecha Adonai veishmerecha Yair Adonai panav elecha vichonecha Yisa Adonai panav elecha veyasem lecha Que o Eterno te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Eterno sobre ti resplandeça a sua presença, derrame paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem do Eterno, Todo-Poderoso, Rei de todo o Universo. Amém. Elohim Melech Neeman, Elohim é Rei Fiel. Bishem. Mashiach, em nome do nosso Corban, do nosso substituto, do Mashiach, do ungido pelo Eterno, Yeshua, a quem amanhã iremos apresentar ao Eterno com toda certeza. Amém. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Desejo a você Shavua Tov, uma ótima semana. Será uma semana muito especial, porque já começaremos com o Yom HaKippurim. 5 dias depois teremos a festa de Sukkot. Não se preocupe, nós vamos falar de Sukkot após o Yom HaKippurim, possivelmente na terça-feira, não sei exatamente se vai ser na terça ou na quarta, quero ver se eu consigo falar para vocês sobre o Sukkot na terça, para que você possa se preparar. O tempo é muito curto até a festa, né? Mas são coisas muito simples que dá para você se preparar até lá, né? Coisas extremamente simples para fazer, não tem nada de muito complicado, muito complexo, né? Principalmente aqueles que já celebraram conosco a festa de Sukkot. Que o Eterno te abençoe e te guarde, uma ótima semana, e que vocês tenham um feliz dia de Yom HaKippurim, que seja um dia muito especial para todos vocês. Um beijo para todos, até amanhã no Yom HaKippurim, se o Eterno assim nos permitir. Um beijo para vocês.
Shavua Tov. Laila Tov. Bamidrona beharhavadi, etzashker de yaporea, bavire nichovachada si. הזמן לפני הקיץ שהרב על הפותח ותמיד ברוכים הנכנסים בימים אשר כאלה מחכים עד בוא הליל מחכים לצעדים לא עושים את העיניים בימים כאלה מקשיבים בשבע נמצא אצלנו בת של לחם בשייך עם סת עוצר סוכתו נופלת חרשי כנס בדלת חרשי כנס ועד עולם יוכל להישאר מי שרב ימצא אצלנו בת של לחם מי שעייף עם סף עוצר והאורן שנתן זה השביל וזוהי הבן מי שבא לפה אחינו מי שבא יסב איתנו והשם שהוא לא יסגן מי שראה שנתנו ותמיד יוכל להישאר